cada ano que passa, faz esse evento de forma brilhante. É o 10º ano. No primeiro ano existia apenas uma marca de cacau de origem daqui, de chocolates de origem daqui da região. Hoje são mais de 70 marcas. Isso faz com que as coisas cada vez mais evoluam. E aqui é o berço de tudo, então o alimentar aqui da Bahia, em Ilhéus especial, é fundamental. Então essa parceria ela é sempre importante. O estado do Pará quer buscar essa parceria para que nós cheguemos no futuro próximo a levar o cacau e o chocolate no cenário mundial. Geração de renda e emprego, fortalecimento do turismo, a iniciativa privada, o governo do estado, o governo municipal consegue fazer um grande evento. Hoje a gente fez um creme, que o nome dele é Yosembé, em homenagem à nossa cidade, que ele é um creme de chocolate com um vinho de cacau, produzido por um francês que mora aqui, que é o Patrick. Então a gente fez essa homenagem a Ilhéus com o nosso creme Yosembé. Começou em 2009. Quando nós tínhamos 13 expositores, nenhuma marca de chocolate de origem, uma marca de chocolate caseiro, e hoje nós temos 70 marcas, 120 expositores, mais de 70 mil pessoas no evento nesses 5 dias, que é o público esperado. A gente só pode agradecer ao público o reconhecimento e, de fato, concluir que nós temos um produto incrível, que é o destino Costa do Cacau, Ilhéus, Bahia, Brasil. A gente trabalha com chocolates com alto teor de cacau, em que a gente usa nossas amêndoas como produto exclusivo para os nossos chocolates, né? Nenhum lugar como Ilhéus pode fazer uma festa como essa, né? Nenhum lugar como Ilhéus produz um cacau com essa qualidade e consegue fazer hoje um chocolate de alta qualidade. Quantos expositores nós temos no 10º Festival do Chocolate? Que evolução! Nós estamos seguindo nessa nova tendência, né, de produtos mais saudáveis, que é o que eles chamam de free from, que é sem alguma coisa, zero alguma coisa. Então nós trabalhamos com produtos zero açúcar, zero lactose, produtos integrais. Hoje nós somos a maior fábrica no Brasil que produzimos chocolate sem ou zero adição de açúcares.